Eu separei aqui 12 problemas de processos comerciais. Eu até coloquei aqui no meu bloco de notas para não esquecer de nenhum deles. Então, eu vou falar aqui 12 problemas que o seu processo comercial pode ter e como que você resolve esses problemas, tudo bem? Então, vamos lá. O primeiro problema é atrair o lead errado. Então, a sua empresa, atrair o lead significa atrair a levantada de mão, né? O interessado. Lembra que a gente tem 3 grandes departamentos. É o marketing, o comercial 1 e o comercial 2. Então, o marketing é responsável por escolher o público, encontrar o público, atrair o público e aquecer o público. Comercial 1 é atendimento e conversão. Comercial 2 é vender de novo para o cliente que já comprou de você. E é aqui que está o lucro, tá? O grosso do lucro está aqui. Então, a gente está falando aqui do marketing, que é atrair o lead. Então, é atrair o lead errado. Você está atraindo o lead. Está chegando levantada de mão para você. O problema é que ela não é qualificada, ela está errada. Qual o desafio aí? É você ter um monte de gente, um monte de leads chegando, um monte de interessados chegando, mas quando o teu departamento comercial pega o telefone, o WhatsApp para fazer a venda, a pessoa não é nada qualificada para fazer a compra. E daí o teu departamento comercial estressa, aí começa aquela briga, né, entre o comercial e o marketing, falando o marketing só traz lead ruim. Aí o marketing fala, o comercial não sabe vender, me dá aí que eu vendo. Não é verdade? Aquela briga eterna entre o marketing e o comercial. Aliás, uma das coisas que eu vou falar para você aqui é que você não pode separar o departamento de marketing, que é atrair a geração de demanda, do departamento comercial. É uma coisa só. Porque marketing faz parte do comercial. O marketing, ele é fornecedor do comercial. Então, quando eu vejo as empresas separando... Não, o marketing é uma agência. Está lá fora, gera lead, aqui a gente vende. Não faz sentido isso. Porque se não tiver uma interação muito grande entre o marketing e o comercial, o marketing vai achar que está gerando lead porque está barato e está fazendo um excelente trabalho, mas não necessariamente uma levantada de mão, um lead que você anuncia, né? Você faz tráfego. Por exemplo, barato é bom. O que você prefere? Você pagar R$1.000, colocar R$1.000 em anúncio no Google, no Instagram, no Facebook, tanto faz, TikTok, etc. E você conseguir 1.000 leads e não ter nenhuma compra, nada, zero. Ou você colocar R$1.000, conseguir 10 leads apenas, só que você tem 4 vendas ali. 40% de conversão com um lead altamente qualificado, mas cada um custando R$100. O meu lead custa 60, 70, quando a gente acerta a mão vai para 40, 30, mas lembra, eu já falei aqui em outro vídeo, a gente faz 14 para 1, 7 para 1, 10 para 1, 20 para 1, ou seja, para cada R$1.000 que a gente investe, a gente gera em vendas R$20.000, R$10.000. Ou seja, eu procuro lead qualificado, eu não quero lead barato, eu quero lead que compra, é diferente. Eu quero lead que compra e lá na frente a conta fecha. Aliás, quem fala isso é o Andrew, lá na frente a conta fecha. Lá na frente a conta fecha. Então, lá na frente quer dizer na venda, né? E não só na venda, como também no LTV, Lifetime Value, que é a quantidade de dinheiro que o seu cliente deixa com você ao longo da vida útil dele como cliente, tá? Então, lead sem qualificação, gera um monte de lead, lead baratinho, uma quantidade enorme, mas não vende. E aí você tem a briga entre o marketing e o comercial. Como é que você resolve essa briga? Você tem que ter uma pergunta que é chamada de pergunta de qualificação. A minha pergunta de qualificação é para vender um determinado programa meu, que é o programa de implementação de processos comerciais nas empresas. É a empresa faturar pelo menos 40, 30, 50 mil reais por mês. A partir de 30, a conversão é baixa, mas já começa a converter. A partir de 50, a conversão já aumenta. A partir de 100 mil reais por mês, a conversão é enorme. Então, a gente tem cliente que fatura 4 milhões de reais por mês. É uma empresa mais robusta, mas o processo comercial está todo bagunçado. Então, a gente vai lá e arruma o processo comercial. A gente tem cliente que entrou faturando 200 mil por mês há um ano e 2 meses atrás, hoje fatura 1 milhão e 700 por mês. A gente tem cliente que entrou faturando 19, mas 19 é ponto fora da curva. É ponto fora da curva. Ela não converteu no meu departamento comercial, ela converteu num evento. Porque aí o que a gente faz no nosso processo? A gente tem a geração do lead, tem referidos também, que depois eu falo um pouquinho, só que aquela pessoa, ela não foi qualificada no departamento comercial, a gente faz um evento
para essas pessoas que não qualificaram no departamento comercial. E no evento a gente fala dos nossos programas, do programa de implementação, etc. E aí ela converteu no evento. Então a gente tem canais diferentes para converter os leads não qualificados, ok? Então como é que você tem que fazer? Uma pergunta de qualificação. Para mim, a pergunta de qualificação é, por exemplo, quanto que a empresa fatura mensalmente. Porque se faturar abaixo de 30, ela não está qualificada para um determinado programa, mas está qualificada para outro programa, que é um programa menos robusto, um programa menor. A empresa fatura mais do que 200 mil, ela está qualificada para um outro programa mais robusto. Mais do que 600 mil por mês, ela está qualificada para um outro programa ainda mais robusto, e por aí vai. Então a qualificação, no meu caso, é basicamente faixa de faturamento, porque é muito comum a faixa de faturamento revelar quais são os desafios que aquela empresa tem. Uma empresa que fatura, sei lá, 10 mil reais por mês, é problema, tem que vender, tem que sobreviver. Vai lá, vende. Uma empresa que fatura 1 milhão mês, não é problema de tão de venda. É também, mas não é tão assim. O problema ali é a gestão de pessoas, ali é a gestão financeira, talvez seja a estratégia do negócio, o modelo de negócio para aumentar a lucratividade. São problemas diferentes. Então, se você tem esse primeiro problema, primeiro desafio que eu anotei aqui, que é o lead vem lead, mas não vem qualificado, você tem que qualificá-lo através de uma pergunta de qualificação. Como que você descobre essa pergunta? Você vai lá no comercial 2, entende qual é o padrão de cliente que você tem, por exemplo, no nosso programa de implementação de processo comercial, o padrão de cliente é empresa com mais de 3 anos, 70%, quase 80% tem mais de 3 anos de empresa, sendo que 30% tem mais de 10 anos de empresa. Esse é o primeiro critério. O segundo critério é empresas, a maioria fatura acima de 50 mil mês. Terceiro critério é empresas que não são startups de tecnologia, a gente pega pouquíssima startup. E-commerce a gente não tem muito também. Imobiliária tem um razoável, mas não é um número muito alto, não. Então, esses nichos já não são o tipo de cliente que costuma comprar o nosso programa, tá? Entrar no programa. Então, a gente já não, no marketing, a gente já não divulga para esses nichos, porque a taxa de conversão deles é baixa. Só que a gente tem muita empresa de serviço, negócios locais, na maioria das vezes, clínica, escritório de advocacia, arquitetura, escola, nossa, tem muito. Tem muito varejo também, 45% é varejo, quase 50% é serviços e uns 6% é indústria. Mas a indústria que vem direto para o consumidor final. Então a gente tem ali, aí empresa de varejo tem, aí moda feminina, decoração, material fotográfico, cara, tem muito. Então serviço tem muito e varejo tem muito, indústria não tem tanto assim. Mas a maioria negócios locais, tá? Escola, o pet shop, o hospital, a loja que vende móvel, madeireira, estamparia, cara, tem um monte. Então, a gente já sabe disso. Então, eu vou lá no comercial 2, eu vejo qual é o padrão do meu cliente, eu falo marketing, esse é o padrão, é isso que eu quero. E para saber, empresas que faturam acima de 50 mil, por exemplo. E para saber se está chegando lead qualificado ou não, o que é que eu faço? Eu faço uma pergunta. Basicamente a pergunta é, você está no padrão dos meus clientes que já aderiram ao nosso programa? Não estou no padrão. Tá, então talvez você não seja qualificado. Eu estou no padrão. Eu tenho 5 anos de empresa, eu faturo, sei lá, 80 mil reais, ou seja, está no padrão. Então é assim que você resolve a questão de lead chegando, mas sem qualificação. Segundo desafio é atrair poucos leads. Uma coisa é você atrair muito lead, mas tudo desqualificado. A outra coisa é você atrair pouco lead, e aí não adianta se é qualificado ou não, você está atraindo pouco. Como é que você resolve isso? Do tipo, eu falo que é a empresa invisível. Quer dizer, é invisível a empresa. A empresa é invisível. Ninguém sabe que ela está naquele local, é como se ela não existisse, ou seja, não tem ninguém procurando ela. Se você não tem oportunidade de venda, você não tem venda, porque para você ter venda, você tem que ter oportunidade de venda, tá? Então você tem que atrair oportunidade. Se você tem poucos leads, poucas levantadas de mão, que a gente fala, poucas pessoas que de fato elas estão procurando a sua empresa, é porque você não tem
você não está pagando o custo de visibilidade. O que é o custo de visibilidade? É o custo do marketing. É você, por exemplo, fazer um anúncio no Google, é você fazer uma parceria com as empresas da região, é você estar num bom ponto comercial, é você estar no livrinho da Unimed, sei lá. É você, por exemplo, pedir indicação para os seus clientes. Então, você tem que estar visível. Se você não está visível, você está em um Google Meu Negócio bacana, se você não está visível, as pessoas não vão saber que você existe. E daí, óbvio que você não vai vender, porque você não tem nem oportunidade de venda. Tem que investir em visibilidade. Visibilidade é o custo do marketing, é o custo de você atrair gente, as pessoas saberem que você existe, tá? Então, marketing comercial 1, comercial 2. Se não tiver marketing, não chega no comercial 1. Então, aí, o que eu aconselho? Faz tráfego. Tráfego pago, Google, Instagram, faz tráfego pago, um pouquinho, pelo menos, para você conseguir os primeiros clientes. Depois que você consegue os primeiros clientes, aí você consegue pedir indicação para os seus clientes e você consegue fazer com que os seus clientes comprem de novo. Então esse é o segundo desafio. Terceiro desafio, o lead está caro. Como assim, Conrado, o lead está caro? Imagina que você invista, sei lá, R$1.000 no Google, vai. R$1.000 no Google. Você pode falar assim, Conrado, mas eu não invisto no Google. O meu é tudo conteúdo. É conteúdo orgânico. Pô, que legal. É, você que faz o conteúdo? Não, eu tenho social media. É mesmo? Quanto que você paga para social media? Ah, R$2.500. Ah, então quer dizer que você está investindo todo mês R$2.500. Melhor você investir R$1.000 lá no Google. Sai mais barato. Então você tem que ter o custo de visibilidade, não tem jeito. Então você está investindo R$2.500 no social media. Legal, então ele está fazendo conteúdo lá. Conteúdo é gratuito, mas o salário dele não é. E daí você descobre que você está atraindo, vamos botar aqui um número redondo, 250 leads por oportunidades, né, por mês. Você paga R$2.500 e atrai 250 oportunidades por mês. Você está atraindo aí uns 10, 11, 12 por dia de segunda a sexta. É por aí, tá? A conta não está tão redonda. Legal. E aí você vai se perguntar o seguinte, para quantas dessas pessoas eu consigo vender? Porque pensa o seguinte, se o teu lead está R$10, né, 250 leads, custando R$2.500, que é o salário do social media. Exemplo. Então, está R$10 cada oportunidade. Pessoas te chamando no inbox do Instagram, pessoas entrando no link da bio indo para o seu WhatsApp, R$10 cada oportunidade. Então, com isso, o que acontece é que você está pagando R$10. Está pagando R$10. Cada oportunidade você está pagando R$10. Só que nem toda oportunidade vira cliente. Então, o que significa isso? Se nem toda oportunidade vira cliente, você tem uma taxa de conversão. Então, para cada 10 que você atraia, ou seja, custando R$100, quantos você converte? Ah, Conrado, para cada 10 eu converto 2. Tá, então você gastou R$100 em 10 oportunidades, cada uma custando R$10, e você converte 2. Se você converte 2, isso quer dizer que cada venda, que é conversão em vendas, né? Cada venda, se duas vendas custaram R$100, cada venda custou R$50. Então, ou seja, uma venda te custou R$50. Porque para cada 5 leads de R$10 cada um, você fez uma venda. 10 você fez duas vendas. Ou seja, custou R$50. Quanto que é o seu produto? Ah, claro, meu produto é R$150. Então, para cada venda que te custou R$50, você está ganhando R$150 no produto. E aí eu pergunto, tá, quanto que foi o custo desse produto? Digamos que você seja um varejo. Quanto que foi o custo desse produto? Ah, eu paguei R$90 e estou vendendo por 150. Estou botando aí um markup 1,5 talvez, 1,6 por aí. Então, você pagou R$90 naquele produto que você está revendendo no teu varejo e você fez uma venda de R$150. Legal. Então, você gastou 50 para fazer aquela venda e mais 90 no produto que você vendeu. Então, aí já tem 140. Mas você vendeu a 150. Tem R$10 aí de lucro? Não. Você já está no prejuízo. Porque tem uma coisa chamada imposto, tem uma coisa chamada aluguel, tem uma coisa chamada custo fixo da empresa. Você já entrou no prejuízo. Então, lead caro ou barato não tem a ver com o preço do lead em si. Ah, eu estou gastando R$10 por lead. Eu estou botando lá R$1.000, estão vindo 100 leads. R$10 por lead. E tanto faz se é caro ou barato isso aí. Não vem ao caso. O que vem ao caso é o seguinte. Lá na ponta, a conta está fechando?
Porque se o meu lead, ao invés de custar 50, custasse 1, a conta fecharia. Porque eu gastaria 90 e 1. 90 do custo do produto em si, o CMV que a gente fala, custo da mercadoria vendida, e mais um que foi o custo daquela venda, o CAC, né? Na verdade, um não, porque eu tenho conversão, né? Mas que seja R$5, vai. Então custa R$5 aqui o lead, R$2, que seja. Ou seja, eu tenho aqui um 90 e pouquinhos. Legal, aí a conta provavelmente ela vai fechar apertado, mas fecha. Mas quando você tem um lead caro, caro por quê? Porque ele está encarecendo demais o custo de aquisição do cliente. O que é o custo de aquisição do cliente? É quanto que custa a venda. Quer dizer, se eu investir R$1.000, consegui 100 leads e a R$10. Então eu investi R$1.000, consegui 100 leads a R$10. Porém, de cada 10 leads que me custaram R$100, né? Eu faço uma venda. Aqueles 10 leads que me custaram R$100, teve uma venda. Então o custo dessa venda foi quanto? R$100, né? Porque se eu tenho 10 leads, R$10 cada um. No total, esses 10 leads me custaram R$100, R$10 cada um. Só que eu só fiz uma venda. Então aquela venda me custou R$100. Custo de aquisição. Isso chama CAC, custo de aquisição do cliente. Agora, se aquela venda me custou R$100 e eu vendo um produto a 90, eu já entrei no prejuízo. Se aquela venda me custou R$100, mas eu vendo um produto de R$10.000, nossa, tá maravilhoso. Então o lead está caro ou barato? Depende. Depende da relação entre o ticket médio, que é o quanto que o teu cliente paga para você ali na quando ele compra, e o custo de aquisição do cliente. Então não é se o lead lá no início do processo está barato ou caro. Ah, tá custando R$10. Tá, mas quanto que é o meu CAC e quanto que é o meu ticket médio lá na ponta? Tá custando R$1.000. Tá, imagina que você está vendendo um apartamento de alto padrão. Apartamento que custa, sei lá, R$10 milhões. Você tem o lead te custando R$1.000. A taxa de conversão é de, sei lá, vamos botar aí 1%. Ou seja, para cada 100 leads que custa R$1.000 cada um, você fez uma venda. Ou seja, você gastou R$100.000, mas você vendeu um apartamento de R$10 milhões. Esse lead está caro ou está barato? Está baratíssimo. Toca a ficha nesse negócio aí, bota dinheiro. Agora, se o teu lead custou R$1.000, a tua taxa de conversão é 50%, ou seja, de cada dois, que custa R$2.000, dois leads, você converte um. Ou seja, a tua venda custou R$2.000. Mas você está vendendo um produto de R$800, você já perdeu dinheiro. Isso é que é lead caro. Não tem a ver com o preço, o quanto que você paga para conseguir um lead. Tem a ver se a conta fecha lá na frente, tá ok? Então esse é o terceiro grande problema. Você resolve analisando os indicadores. Tem um vídeo aqui sobre indicadores. Analisando os indicadores e vendo onde que você consegue diminuir o custo ou aumentar a receita. Aumentar a receita no ticket médio, escolhendo melhor o público, escolhendo um público mais pagador, melhorando o processo persuasivo, ali a venda em si, aumentando o valor percebido daquele lead pagador, tem que ser pagador, senão não adianta aumentar valor percebido de lead que não tem dinheiro para pagar, e você analisando onde que você tem que mexer. Então ali é indicadores. Agora, quarto problema é o lead chega, mas você não consegue falar com ele. Então vamos lá. Você tem lá 20 pessoas por dia, sei lá, 50 pessoas por dia te chamando no WhatsApp. Vamos botar aí 200 pessoas por dia te chamando no WhatsApp. Tem aquele monte de gente te chamando. Só que você tem uma atendente, uma única menina que está no balcão, que atende o telefone, recebe o cliente, faz venda no balcão e ainda tem que ficar olhando para o WhatsApp ali para saber se chegou lead ou não. Óbvio que ela não vai dar conta. Então ela vai fazer o quê? Ela vai chegar no final do dia e ela vai mandar mensagem para todo mundo desesperadamente, aquelas 200 pessoas. Não vai conseguir mandar para todo mundo, se bobear, mandar para metade, para 50. Tem gente que ela nem vai falar. E aí você não vai conseguir falar com a pessoa, porque, primeiro motivo, tem lead demais. Quando tem lead demais no teu atendimento ou no teu departamento comercial, isso estraga a conversão por vários motivos. Primeiro, dois motivos principalmente. Primeiro é que a tua atendente não dá conta. Não dá conta, ela nem consegue falar com todo mundo. Segundo, se a atendente ou o vendedor der conta de atender aquele tanto de lead, basicamente ele vai falar o seguinte: quer comprar?
E você, quer comprar? Não, quer comprar? Não, quer comprar? Não, quer comprar? Não, quer comprar? Quero! Maravilha, tá aqui. Pronto. Quer comprar? Quer comprar? Quer comprar? Porque não dá tempo dele desenvolver a venda. Então ele acaba fazendo o quê? Tirando o pedido. Então muitos leads no teu departamento comercial é um problema. Muito lead, problema. Por quê? Porque você acaba fazendo com que o vendedor ele acabe só vendendo para quem já está completamente comprado. Ele não vai fazer a venda. Guarda uma frase, a venda começa quando o cliente diz não. Quando o cliente fala, acho que tá caro, não sei, acho que não vale a pena, opa, ali começou a venda. Se o vendedor, antes disso, ele só apresentou o produto e o cliente chega e fala, eu quero, aquilo não foi uma venda, foi uma apresentação de produto, ele explicou o produto. Agora, quando o cliente fala, tá caro, tem que falar com alguém, eu acho que não vai dar certo, demora muito para dar resultado, nossa, eu vou ter que vir aqui, ah, tô com preguiça, não entrega em casa não. Aí a venda começa, tá? Aí a venda começa. Aí o processo de persuasão, de fato, começa. Então, o teu vendedor, ele pode estar tirando pedido. Então, ele não consegue falar com todo mundo, porque ele vai tirar pedido. E tem gente que não vai responder, porque ele tem que fazer follow-up. Follow-up é você entrar em contato de novo, tá? Você seguir o cliente, né? Você entrar em contato de novo. Então, você mandou mensagem uma vez, não respondeu, manda de novo. Não respondeu? Liga. Não respondeu? Manda uma outra mensagem. Mas não mensagem, ei, oi, e aí? Oi, ei, não é isso que eu tô falando. Você vai falar assim, primeira mensagem, olá, aqui eu sou o Conrado, aqui da We Believe, eu que vou atender você, qual é o seu nome? A pessoa não respondeu. Daí liga, a pessoa não respondeu. Aí você manda uma terceira mensagem, acabei de te ligar e talvez você estivesse ocupado. Que horas que é melhor para falar com você? A pessoa não respondeu. Daí você manda uma outra mensagem. Já está na quarta mensagem já, né? Primeiro você mandou mensagem, depois ligou, depois falou, liguei, mas eu não consegui falar com você. Qual é a melhor hora? Quarta mensagem. Você é o fulano? Talvez ele tenha mandado o nome, né? Porque eu estou com medo de estar mandando mensagem para o nome errado. É você mesmo? Quarta mensagem. Aí a quinta mensagem você tenta ligar de novo. Num outro horário diferente, num dia diferente. Sexta mensagem. Olha, eu estou sentindo que talvez você mandou mensagem para a gente, mas você não tem mais interesse no que a gente oferece. Então, eu posso tirar você aqui da minha lista de contatos? Sexta mensagem. Sétima mensagem. Estou tirando você da lista de contatos, qualquer coisa, estou por aqui. Sétima mensagem. Oitava mensagem. Uma semana depois. Oi, fulano, ó, lembrei de você. Eu pesquisei aqui no seu perfil, se você tiver isso, né? Eu vi que você gosta de tal coisa. Olha só, dá uma olhada nessa notícia que você procurou lá no Google Notícias naquele momento que você está fazendo um follow. Ou então você pode mandar o famoso você ainda tem interesse em ficar com os dentes das atrizes de Hollywood por meio do Nossa Clareza Dental? Aí é um follow. É um follow, oitava mensagem. Depois de 3 semanas, 4 semanas. Você entendeu isso? Então você vai mandar motivos, estímulos diferentes. Isso faz parte do processo comercial. Estímulos diferentes para você conseguir falar com a pessoa. E obviamente que na primeira, às vezes a pessoa está dirigindo. Ela não vai ficar dirigindo um celular, ele vendo, cara, será que ele está me mandando mensagem? Cadê? Eu mandei mensagem, caramba, ele não mandou mensagem ainda. Não, você não vai fazer isso. Ela não vai fazer isso. O que ela vai fazer é tocar a vida dela. Então, se você não conseguiu falar com essa pessoa, para você conseguir falar, você talvez tenha que mandar 6, 7, 8 mensagens com estímulos diferentes para você não ser bloqueado por aquela pessoa. No mínimo, ela vai te responder, não quero mais, ok. Mas você manda estímulos diferentes, você consegue falar com a pessoa. Um outro motivo pelo qual esse quarto problema acontece muito, que é não conseguir falar com o lead, é você demora muito para responder o lead. Por exemplo, o lead mandou a levantada de mão, lá te chamou no WhatsApp, às 2 da tarde da terça-feira. E aí você vai falar com ele na quarta-feira, meio-dia. Ele, cara, ele já não precisa mais de você, ele não esqueceu de você. Talvez até tenha esquecido, mas ele viu que ele mandou a mensagem no WhatsApp. Mas ele não precisa mais, porque na hora que ele mandou a mensagem, ele viu uma reportagem, você é uma nutricionista, ele viu a reportagem na TV sobre obesidade mórbida, obesidade. Ele falou, caramba, eu tô obeso, isso prejudica minha saúde, eu preciso resolver isso. Meu Deus do céu. Aí ele vai pro Google, ele digita lá, como emagrecer, nutricionista, dieta. Aí ele acha o anúncio da nutricionista, o seu anúncio, ele clica. Daí ele vai para sua página, ele manda mensagem no WhatsApp, então ele preenche um formulário e aí ele fica esperando. Ele tá com aquela vontade de saber a solução. Só que 2 horas depois, ele tá vendo outra coisa, ele fala, cara,
Eu acho que eu não preciso de uma nutricionista. Acho que eu preciso é parar de tomar Coca-Cola. Vou cortar a Coca-Cola. 3 horas depois, ele tá pensando o seguinte: cara, eu acho que eu vou mudar a minha dieta. É isso, eu acho que eu vou começar no jantar, eu vou começar a comer poke. vou começar a comer poke, melhor. Aí eu corto o refrigerante, como poke, é isso. No dia seguinte, ele já tá pensando o seguinte: cara, a vida é uma só, quer saber? Eu vou comer o que eu tiver que comer mesmo, eu trabalho pra caramba, eu mereço. Aí a nutricionista entra em contato: oi, tudo bom? Esse cara, ele olha pra mensagem que chegou e ele fala o seguinte: caramba, eu mandei mensagem ontem pra nutricionista. Putz, mas eu não quero dar uma de louco. Falar que, ah não, não quero, mas eu mudei de ideia. Ele simplesmente não vai falar nada, vai ficar quietinho. Ele não quer dar uma de louco. Ele quer manter a consistência do pensamento dele. Ele não quer dar um atestado de louco para ele mesmo. Ou seja, ele não vai responder. Porque ele esfriou, você demorou tempo demais. Esse tempo entre o lead mandar a mensagem e você responder ele chama lead response time. Ou lead time. É o tempo que o lead fica esperando você responder ele naquela primeira interação. Esse lead time tem que ser de 2 minutos. No máximo 5. A partir de 5 minutos, ele começa a esfriar, você perde aí 30% dos leads. O cara não te responde. Mas, Conrado, como que eu faço isso em 2 minutos? Simples. Você vai colocar ou uma IA ou um bot fazendo 3 perguntas. Pergunta de qualificação, pergunta de produto. Olá, tudo bom? Para agilizar o seu atendimento, me responde essas 3 perguntinhas aqui para eu entender melhor sobre o seu contexto. 3 perguntas. Tem uma cliente nossa que ela vende semijoias. As 3 perguntas dela são, é bot, é automático. As 3 perguntas são: a semijoia é para você ou para presentear? É, você ou a pessoa que você vai presentear gosta mais de brinco, pulseira, anel ou colar? E a 3ª pergunta é: essa pessoa, você ou a pessoa que você vai presentear, prefere dourado ou prateado? Acabou. Ah, e tem a outra pergunta que é, 4 perguntas, que é: qual é a faixa de preço que você pretende investir nesse presente ou para você? Acabou. 4 perguntinhas. Dá até para fazer uma sequência de perguntas. E não é aquelas opções clique 1 para dourado, clique 2 para... Não, não é isso. É, são 3 perguntas que a pessoa pode responder em áudio, pode responder em texto. E aí, quando ela vê as respostas, ela vai lá e atende. Ah, então você quer prateado? A pessoa responde mesmo. E ela fala, pode responder em áudio. Então isso faz com que a primeira interação já seja muito rápida. A pessoa já se envolve no processo de compra. E aí você aumenta a quantidade de leads que conseguem falar com você. Isso aí chama taxa de atendimento, tá? Porque você foi rápido, ou você de fato conseguiu falar com todo mundo, porque não tem uma quantidade exorbitante, ou você de fato conseguiu, não é só te dar pedido, né? Você foi lá e conversou com a pessoa. Então esse é o 4º problema. 5º desafio, você fala com ele, mas ele não agenda uma reunião, quando é reunião no caso. Então o 5º desafio, você fala, mas ele não agenda. Reunião, avaliação, visita na clínica, visita na imobiliária, etc. Ele não agenda. Como é que você resolve isso? Primeiro, tem que ver se o lead é qualificado. Se ele não for qualificado, ele não vai agendar mesmo, tá? Ele não vai agendar. Se ele for qualificado, você tem que entender qual é o processo dele. Talvez ele esteja só... ele não esteja no momento de compra. Ele não está no momento. Ele quer comprar só daqui a 6 meses. E daí, óbvio que ele não vai agendar. Ele não quer avançar no processo de compra. Uma outra coisa é... talvez você tenha que vender o agendamento melhor. Talvez ele fale, você não quer vir aqui na clínica? Ah, não. Não, mas não dá para fazer por telefone. Me fala quanto é. Não é verdade? Tem isso, me fala quanto é. Como é que você sai dessa objeção de me fala quanto é? Muita gente fala isso. Basicamente, você pode falar algumas coisas. Primeira coisa é, olha só, aqui na clínica é que a gente vai descobrir quanto que é. Porque a gente tem alguns protocolos, alguns procedimentos, e a gente não consegue te passar um preço aqui na hora. Ah, mas me dá uma faixa de preço? Olha, a gente tem protocolo que custa R$100 e tem que custa 30 mil. Tipo, nem como eu passar uma faixa de preço. Então você tem que vir aqui pra gente fazer uma avaliação. Ah, não, então eu não quero não. Era curioso. Ele não ia comprar de qualquer maneira. Então, muitos do que não agendam são curiosos. Ali você não ia brigar de qualquer maneira. Muitos daqueles que não agendam são curiosos. Lembra disso. Então, com isso, o que você tem que fazer? Você tem que
entender se o público está qualificado ou não, e se ele não estiver qualificado, ele não vai agendar. Ou seja, você tem que mexer lá na segmentação de público, ok? Uma outra coisa, um sexto problema, ele agenda, mas ele não comparece. Ele agenda, mas dá no show. Ou você não confirmou, você agendou para daqui a... Ou então é um prazo muito grande também, né? Eu já falei isso num outro vídeo aqui, o prazo é muito grande, você agendou para 4 semanas depois, a pessoa nem lembra mais, daí a pessoa apareceu um outro compromisso. Então, ou agendamento muito longe, você tem que agendar perto, ou então você não confirmou e a pessoa esqueceu. Quando a gente faz o agendamento de reunião, a gente confirma um dia antes, a gente confirma de manhã e uma hora antes. De manhã no dia, né? E uma hora antes. E a gente procura não agendar para mais do que 4 dias estourando. A não ser que a pessoa esteja viajando, ela mesmo, ah não, vou voltar só a semana que vem, ok. Mas a gente tenta agendar para o mais próximo possível a reunião e confirma um dia antes, confirma no dia de manhãzinha e confirma uma hora antes. Tá? Daí a pessoa fala, putz, não vou poder, ok. Aí já coloca um encaixe. Então, não comparecimento é falta de confirmação ou falta de qualificação. A pessoa às vezes agenda, mas ela nem estava querendo ir. E por que ela agenda? Porque o agendamento foi muito agressivo. Então, o que você tem que avaliar no teu script de agendamento? Algumas vezes a tua atendente, ela está tendo meta de agendamento. Guarda uma coisa, tem uma frase muito famosa em vendas que é incentivo molda comportamento, tá? Incentivo molda comportamento. Meu grande amigo Caio Carneiro que fala essa frase. Incentivo molda comportamento. O que quer dizer isso? Quando você dá um incentivo, olha, se você agendar 80% dos telefonemas, você vai ganhar um jantar com seu marido no melhor restaurante da cidade. Cara, mas o que ela vai fazer? Ela fala, ó, tudo bom, então, ó, vamos agendar? Não, não quero, não, quer sim. É, ó, vou te agendar para quarta-feira, tá bom? Não, só quero... Não, ó, quarta-feira, 2 da tarde, tá bom? Ah, tá bom, ok. Agendamento muito agressivo. Agendamento muito agressivo aumenta muito o no-show. Então, toma cuidado com o incentivo que você dá para tua atendente para ela fazer esse agendamento de maneira agressiva e, no final das contas, o que acontece? Você acaba tendo um agendamento com muita taxa de não comparecimento e aí o no-show explode, tá? Sétimo problema, comparece, mas não fecha. E aí, obviamente, tem vários motivos. O sétimo problema é acha caro. Aí é a famosa objeção do está caro. Aí tem um mundo de maneiras. Eu dei uma aula uma vez que eu mostrei 11 maneiras de você contornar a objeção de está caro. Caro com relação a quê? É a primeira maneira clássica. Segunda, por que você acha que está caro? Terceira maneira, olha, você está calculando o custo do produto, de ter esse produto, mas eu acho que você deveria calcular também o custo, o que você está pagando por não ter esse produto. Caro é você não ter esse produto. Caro é você não contratar esse serviço. Caro é o preço que você já está pagando por não ter esse produto. Então, olha como que você inverte o jogo. Então, ele não fecha porque acha que está caro. Talvez você não esteja ou pegando o público certo. Lembra que preço é valor percebido, né? Caro ou barato não é um fato, é uma opinião. Não quer dizer que esse produto esteja caro. Ah, R$1.000 é caro? Depende. Para quem? Para vender o quê? Qual o valor percebido? Então não tem essa coisa de caro ou barato. O que tem é, tá, esse produto, o preço dele é mais baixo ou mais alto que o valor percebido que eu tenho nele, ou seja, o quanto que eu toparia pagar. E tem gente que toparia pagar R$5.000, mas não tem. Seu produto custa R$1.000, eu falo, nossa, tá barato demais, mas eu não tenho nem R$200. A pessoa não vai comprar. E aí você tem que fazer o quê? Dar um sell, né? Vender uma coisa mais barata para ele. Se você quiser fechar a venda. Sempre tem uma saída estratégica pela direita, que é vender algo mais barato, que é um downsell. Tem um upsell, que você vende alguma coisa a mais. Se a pessoa não comprar, você faz o downsell, que é vender algo mais barato. O downsell é um upsell, né? No final das contas. Então, com isso, ele acha caro, você tem que contornar a objeção de preço. Construir mais valor, ver se o público está qualificado, contornar a objeção de preço. Tem uma outra que é, olha, se você está buscando só preço, então talvez, de fato, a gente não seja a melhor empresa para você. Se você estiver buscando prazo, qualidade, atendimento, segurança, aí tudo bem. Mas se for só o preço, aí, de fato, a gente não é a melhor empresa para você. É a não venda que eu falo.
É você vender pela não venda. É você falar, olha, talvez tipo, você está certo. É, não. Deve ser caro mesmo. Não é para todo mundo esse produto. Essa é uma outra maneira de você contornar a sua objeção. Não, é caro. É caro mesmo. Verdade. Olha, é caro. Isso aqui é caro. Mas por quê? Porque é exclusivo. Porque, de fato, não é para todo mundo. Por isso que tem um preço elevado. A qualidade do produto é excepcional. Não é todo mundo que quer essa qualidade. Tem gente que prefere um produto de baixa qualidade. Está tudo bem. Você percebe como é que você vai contornar a objeção? Oitavo problema. Comparece, mas não fecha, porque tem que falar com alguém. Ah, eu tenho que falar com meu marido. Ah, eu tenho que falar com minha esposa, tenho que falar com meu sócio. Essa objeção é muito difícil de você contornar, muito difícil. Existem algumas maneiras, tem aula que eu já gravei também mostrando como contornar esse tipo de objeção. Porém, uma das melhores maneiras de você contornar essa objeção é o marido estar na reunião. Então, lá na qualificação, uma das coisas que a gente pergunta é: você depende de alguém para tomar essa decisão? A pessoa fala, ah, dependo da minha esposa. Traz sua esposa na nossa reunião. Ah, mas é que ela não vai ter tempo e tal. Não, vamos agendar. Porque se você não tiver isso, se a esposa não estiver lá, ele vai colocar na conta da esposa. Ah, não, eu tenho que falar com a minha esposa. Por isso que eu não consigo fechar agora. Adoraria. Talvez não seja isso. Talvez ele pudesse fechar. Mas ele está com medo de fechar por milhares de motivos e ele coloca na conta da esposa. Como a esposa não está lá, você não vai conseguir fechar. Tá? Então, o ideal é os decisores estarem na reunião de fechamento. Nono problema, comparece, mas não fecha porque tem que pensar. Tem que pensar não é uma objeção, tá? Tecnicamente, tem que pensar não é uma objeção. Tem que pensar é uma procrastinação, uma postergação. Então, quando a pessoa fala, eu tenho que pensar, você pode quebrar, você pode contornar essa objeção de diversas maneiras. Uma delas é importantíssimo que você tenha que pensar. Eu também penso bastante para tomar uma decisão, mas me fala só uma coisa, como eu estou aqui para tirar a tua dúvida, quando alguém chega e fala tem que pensar, é porque ou tem alguma dúvida com relação ao produto, ou tem alguma dúvida com relação ao preço, ou tem alguma dúvida com relação à entrega, ao prazo de entrega, ou então com relação à condição de pagamento, e aí depende do negócio. Qual dessas três aqui você tem que pensar? Qual que mais está te gerando dúvidas? Você já está isolando a objeção, isso se chama isolar a objeção, tá? Ah, não, é porque eu tenho que pensar porque eu não sei se vai servir para mim. Ah, agora a objeção verdadeira apareceu. Mas por que você acha que não vai servir para você? A palavra porque é mágica em contorno de objeção, tá? Por que você acha que não vai servir para você? E dali vai, por que isso, por que aquilo? Agora você está contornando a objeção. Vou pensar, não é uma objeção, é uma postergação, é diferente. E aí você tem que contornar a objeção disso. Décimo problema, o lead compra, mas a conta continua não fechando. Ou seja, você está vendendo para caramba, mas no final do mês não sobra dinheiro. Vários problemas podem acontecer aí. Primeiro problema é, você tem descasamento de fluxo de caixa. A pessoa paga 10 mil reais, aquilo ali com custo de aquisição de cliente, com tudo, te custou 2 mil, mas ele está pagando em 20 vezes de 500 reais. Ou seja, você gastou 2 mil, mas recebeu no primeiro mês só 500 e tem todo o custo fixo da empresa ainda. Ou seja, você está com um descasamento de fluxo de caixa. Você está pagando os custos à vista, mas recebendo a receita parcelada. Isso não está funcionando, não está casando. Custo e receita não está encaixando. Então, uma das maneiras para você resolver esse problema é você pegar uma entrada maior e depois você parcela. Nos programas que a gente tem de ticket mais alto, de 200, 100 mil reais, eu pego uma entrada de 25% e depois ele paga o restante em 11 vezes, quando é um programa anual, por exemplo. Mas eu pego uma entrada de 25% para não descasar o caixa, tá? Ou então, você pode parcelar em menos vezes. Ah, eu vou parcelar só em, sei lá, 5 vezes, 4 vezes. E uma outra coisa que eu gosto muito, que é a frase, no Pix tem brinde. Ou seja, se você pagar à vista no Pix, a gente dá um brinde. Aí você dá um brinde pequenininho. Tá? Então, isso daí é um dos motivos. Outro motivo é, para a conta não fechar, o teu CAC, o seu custo de aquisição do cliente, está muito alto. Quer dizer, você está pagando 1.000 reais, gera 100 leads, faz uma venda, aquela venda custou 1.000 reais. E o teu produto custa 1.500. Ou seja, o CAC está muito alto. Você tem que calcular quanto que está o custo de aquisição do cliente. Custo de aquisição do cliente. Você tem que calcular isso. Quanto que eu estou investindo para conseguir um cliente? Tá? E não é só tráfego não, tá?
é time comercial, é o ponto comercial, se ele for crucial para você conseguir clientes, é a ferramenta de marketing que você paga mensalmente. Então tem um monte de coisas que entram no custo de aquisição do cliente, nessa conta. Você tem que saber quais são, tem que saber calcular, porque muitas vezes o problema da conta não fechar não é o ticket médio do produto que tá baixo demais. Às vezes é, mas não necessariamente. Às vezes é o custo da venda que está alto demais. Ou o custo fixo da empresa está alto demais. Às vezes é o prolabore do dono que está alto demais. A empresa fatura 100 mil, o cara tira 40 mil de prolabore. Cara, você está sangrando a empresa. Nunca vai crescer assim. Então o custo fixo ele acaba ficando muito alto e aí não fecha a conta. Ou então o teu ticket médio está baixo demais. Você deveria vender a 200, está vendendo a, sei lá, 80. Como é que você sabe que você está vendendo barato demais? Pela taxa de conversão. Se a taxa de conversão estiver muito alta, é porque o produto está muito barato. Tem uma frase de um amigo meu chamado Vitor Damasio que ele fala: se tem fila na porta, é porque o produto está com preço errado. Ou seja, está barato demais. Então, quando você tem um produto ou um serviço que tem uma taxa de conversão muito alta, o que você tem que fazer? Você tem que aumentar o preço. A taxa de conversão está, sei lá, 70%. Aumenta o preço. Ah, está custando 100 reais. Bota 150, 200, 250, 300, até a taxa de conversão chegar numa média aceitável de mercado. E aí depende do seu produto ou serviço. Óbvio, né? Essa média, tá? Então é, a conta não fecha. 11º problema. O cliente compra, mas nunca mais volta. Problema de comercial 2. Lembra? Marketing, comercial 1, comercial 2. Problema de comercial 2. Você não se relaciona com esse cliente ou problema de entrega. A entrega foi tão ruim que o cliente não falou isso para você, mas ele nunca mais voltou também. Então, você tem que ter relacionamento com o cliente e, principalmente no comercial 1, alguém tem, na verdade no comercial 2, né? Depois que ele compra, alguém tem que ligar para ele e falar: e aí, gostou? Porque se ele falou: cara, é péssimo esse negócio quebrou na minha mão duas vezes aqui, eu já joguei fora. Cara, tem um problema com o produto. Então, se tem um problema com o produto e a gente não ajeitar isso, daqui a pouco a empresa quebra, porque em tempos de mídia social não dá para você ter produto ruim, porque as pessoas falam umas com as outras. Então, o cliente nunca mais volta e aí você acaba não tendo o benefício do comercial 2, que é uma margem de lucro exorbitante, porque ali o esforço de venda é baixo e o ticket médio é alto. O lucro ali é muito grande. E o 12º problema, você não tem mais produtos ou serviços para vender para o seu cliente. Quer dizer, processo comercial, foi todo lindo, você vendeu, só que o cliente adorou você, mas você não tem mais produto para vender para ele. Ele quer comprar de você, mas você não tem produto. Não tem serviço, não tem produto, não tem nada mais para vender para ele. O que você tem que fazer então? Bom, primeiro é arranjar o que a gente chama de esteira de produtos, né? Você tem que ter produtos e serviços para você vender para o seu cliente a mais. Quando não tenho mais produto, vende um produto de um parceiro então. Vende um parceiro. Olha, eu vendo um produto só, mas tem um parceiro meu que vende produto que serve para o meu cliente. Ou seja, você pode vender o produto dele. Aí você vira um afiliado, né? Você vira um representante comercial dele. Você vira um parceiro dele. E você vende o produto dele e ganha uma comissão por isso. Nada mais justo. Então esses são os 12 problemas que podem acontecer em um processo comercial e como que você resolve cada um deles. Lógico que existem alguns outros que são menores, esses são os maiores, tá? E eu falei aqui algumas opções para você resolver cada um deles, mas aí dependendo da empresa, obviamente, o caso particular da empresa, tem um monte de outras maneiras de você resolver cada um desses problemas no seu negócio. Ok? Espero que eu tenha gerado valor na sua vida. Até o nosso próximo vídeo.